Tá rolando? Assim, já tá? Sem um preparo, sem nada, ô Zé? Sem aquecer a voz? Sem aquecer, assim, sem assim, direto? Vamos falar de etiqueta no Twitter? Etiqueta no Twitter. Etiqueta no o Twitter. Assunto hoje é etiqueta no Twitter. É etiqueta que não é a tag da etiqueta, é não, a etiqueta. É a etiqueta. Isso. Como proceder e como não proceder. Isso. Clara Verbuck, como você se sente quando você vê, assim, avatares nus, tipo... Homens torso pelado, assim, com esse frio. Eu sinto uma vontade louca de botar um casaquinho neles. Dá uma camisetinha, um casaquinho, um moletomzinho. Eu também. Eu fico preocupada se a gente vai tossir, essas meninas vão tossir à noite. Pois é, e aí essas meninas botam foto de biquíni no avatar. Eu vi uma menina de biquíni na rede. Por quê? Por quê? Tá querendo arrumar namorado? Eu acho que sim. Mas você acha que isso gera alguma coisa? Dá alguma coisa? Tipo, um cara tá no Twitter, ele vê uma menina de biquíni na rede. Você acha que ele vai ficar, assim, excitado com a ideia? Eu acho que talvez ele fique excitado com a ideia, mas daí ele não é uma pessoa, né? Não, que vale a pena. Você não quer que essa pessoa chegue e se aproxime de você porque você tá de biquíni na rede, no seu avatar no Twitter, ou quer? Não sei. Não, tem os meninos de torso nu, porque eu tenho muita curiosidade de ver. Eu vi um menino de chapéu, de cowboy. E torso nu? E torso nu. Bom, ele é um pornô, praticamente. Vamos saber o que estava acontecendo em torno ali. Eu fiquei pensando, será que ele tá pelado de bota? Pelado de bota. Eu acho. Aí eu entrei no Twitpic dele, olha, tô me confessando aqui, tá? Eu entrei no Twitpic dele e aí eu vi umas, tipo, fotos sensuais que ele tirou dele mesmo, mas era muito estranho, porque tinha uma de costas, assim, que era pra mostrar, tipo, trapézio, eu acho, sabe? Porque... Um cara nu de costas, não quer dizer o quê? Olha, eu sinceramente, sei. Eu acho que é uma paixão pela geometria, tipo um trapézio. Mas isso pra mim eu chamo de foto grinder. Sabe o que é grinder? Sei. Então, grinder é a ferramenta de pegação gay, né? É, só então, pode ser. Mas deve ser esse o objetivo, porque né? Só porque só pode ser, porque eu acho que ninguém pega mulher pelo torso, pega? Não, eu também não acho. E é aqueles meninos bem branquinhos, assim, tipo meio... Tá frio, eles branquinhos ali pelados. Eu só penso em realmente botar um casaquinho. Pois é, instinto maternal. Bota um casaquinho, vai ficar doente. Tem outra coisa que me incomoda no Twitter, que é gente... Eu não sei por que me incomoda. Gente de terno e óculos de sol. Eu nunca vi. No avatar. Aquele óculos meio CQC, assim. Ah, mas é porque assim. Existe uma teoria que de óculos de sol todo mundo é bonito. Ah, mas eu tô de óculos de sol no meu avatar. Eu tô tentando enganar as pessoas. E eu achei uma foto que eu tava de óculos de sol, eu tava tão gata. Falei, nossa, eu vou pôr essa foto do meu avatar. Porque óculos de sol é verdade. A luz do dia e de óculos de sol, todo mundo fica bonito, ninguém fica feio. Verdade. Ah, não, você não pode tirar uma foto com óculos de sol com luz de escritório. Não, é não. Porque tem isso, não, né? É verdade. Porque aliás, o que você tá fazendo de óculos de sol no escritório? O fundo das fotos é uma coisa que eu sempre presto mais atenção no fundo do que na pessoa. Ah, você já viu fundos curiosos? É que normalmente, assim, uma pessoa pediu pra mãe tirar uma foto. Aí ela vai lá, quer tirar uma foto sexy, né? Ah. Ela se maquia e tal, ou pra irmã, sei lá. Aí tem tipo uma samambaia e uma porta, meia porta de alumínio atrás. Eu já vi no Orkut uma vez uma foto que ficou muito famosa, que essa coisa, assim, antes não tinha câmera virada pra você no celular, que todo mundo tirava no espelho. E teve uma menina, uma das fotos mais absurdas, que eu ri, acho que eu mais ri na minha vida. Uma menina tirando foto dela toda sexy, assim, tipo, no espelho, e saiu a irmã c****do. Ai! No banheiro, porque ela tirou no espelho do banheiro. E quando você muito ampliava bom. A foto, dava um blow up, tava a irmã sentada. Gente, era bom. Uma coisa assim, tipo, muito engraçada. Eu adoro, muito eu sempre engraçado. Vejo o fundo, assim, sempre vejo. Então a pessoa vai, ai, não, não vou tirar em casa, vai no corredor do prédio, sabe? Aí tem tipo o elevador bonitinho. E o vaso de planta. E eu tenho show. Também um medo, porque eu acho assim, que tem uma legião de pessoas agora, assim, que todos os focos ficam a um braço de distância, porque é onde a gente consegue segurar o celular. Assim. É, e aí... Então todos os focos estão nessa distância, que é a distância do celular, entendeu? É muito bom. E se você enquadrar de baixo, você já viu, se você enquadrar de baixo, sai aquele puta papo, papada. Assim. Eu não posso de jeito nenhum fazer isso, que eu tenho nariz torto. Então, se eu faço assim... Então, o ângulo que favorece é sempre o daqui, assim, daqui de cima. Você põe bem em cima. Por isso que quando eu vejo a câmera, eu já baixo, assim. Porque o ângulo... Se tiver feito a raiz, tudo bem. Mas o ângulo de cima, ele emagrece. Verdade. Ele diminui o seu nariz. Então, eu acho assim que a gente devia sempre botar o celular no teto. Pra tirar Zé, dá pra botar um ângulo? Dá pra mudar o ângulo, Zé? Tem como mudar o ângulo? Você pode subir essa câmera ou a gente abaixa? A gente acoca aqui. A gente faz assim pra ficar bem mais baixinho, que melhora muito, né? Você pode ficar perder 100 quilos não, no Twitter. É verdade, é por isso assim, que engana. Tem muito avatar que engana. Tem muita gente que... É um choque quando você vê a pessoa ao vivo, você quer se avatar. Eu não sei nem pra que faz isso. Ou fica em casa pra sempre. É. Ou tira uma foto que dá pra, sei lá, reconhecer. Eu acho que a foto, né? Tem que ter um mínimo. Deve ter, sei lá, assim... 50% de garantia, tipo banda larga. A banda larga no Brasil é um lixo, mas ela garante 10% da banda.
Eu acho que o avatar devia entregar pelo menos, sei lá, tipo, 50% da pessoa. Pois é, senão não faz sentido. Ela nem usa a menos... foto dela mesmo, usa pois outra é, foto, então, de outra põe pessoa. Uma foto, exatamente. Põe Audrey Hepburn. Exatamente, sabe? Faz que nem o Cardoso, põe o House. Põe o House, não que, sei. Que seu avatar, ele é você, mas não é você, quer dizer, é um você que não representa você. Você ficcional. Exatamente, então já põe um que não é de uma vez, entendeu? Eu acho melhor também do que... Porque eu acho que muita gente já se decepcionou quando... Pois é. Não é? Não sei, porque eu não espero nada também das pessoas. Você não espera nada? Eu já não espero mais nada das pessoas. Já não espero mais. Ela tá descrente, ela tá totalmente. Clara Verbuck perdeu a fé no Twitter. No ser Twitter. E aí eu perdi totalmente. Gente, e aí a pessoa chega assim: aquela arroba Rosana é a avó do Twitter e é uma velha chata. Exatamente. Aí. E feia. Você sabe. Acha que quando ela põe a arroba. Ela não sabe que eu vou ler? Ela sabe que eu vou ler. Pois então, é que nem, assim, você tá sentado num café. A gente tá sentado num café. Tá bom, eu tô no café. Certo? Aqui. Aí, tá ali. Aí é assim, ó. Aquela arroba Rosana não entende nada de internet. Aquela isso. Arroba Clara. É isso que as pessoas fazem. Intelectual. É isso que as pessoas fazem. Exatamente. A pessoa vai lá. E você... fala com você e vai embora. Tipo, ela não tá quer vendo. Nem estabelecer um diálogo não, com ela, você. Ela só quer, tá tipo, jogar uma bolinha conversa. De papel na sua cabeça. Né? É isso que é essas coisas. Aí outro assim. Dia eu falei, pô, você tá falando sobre mim? Não é nem comigo, você nem quer puxar. Por que você usou minha roupa? Falou, você prefere que eu fale pelas suas costas? Eu falei... Mas você tá falando na frente tá falando, quando usa a roupa? Você tá falando sobre mim na minha presença, né? Né? Isso é que nem quando as pessoas não se falam, diga, sabe, pai e mãe, que avisa diga ela, para que, ela. É isso, é como se não ouvisse, né? Tipo, eu já passei por isso profissionalmente. Diga para ela que ela e eu presente, assim, tipo, e as pessoas conversando e eu não, é horrível. Deus do céu, sério. É. Como assim? Mulher invisível. Mulher invisível, totalmente, e surda. E surda, né? É, e louca. Tem que fazer, e louca, e feia. Que agora e feia, eu termino todas as frases com e feia. É o tag final da Clara Verbuck agora, tudo isso. Assim, e feia. O Caio falou que tem uma pessoa que sempre dá follow Friday nele e ela não segue. Qual é sua arroba, Caio? Vem aqui, Caio. Esse Caio, é o Caio, ele é produtor do Tricô. Qual que é a sua arroba? Então, é arroba Caio Focheto, F-O-C-H-E-T-T-O. Tô vermelho demais. Tá, mas tá ótimo, tá super... É que eu não tenho maquiagem. Conte sobre essa coisa do Follow Friday. Então, tem uma pessoa que ela me dá Follow Friday e ela não me segue. Aí eu fico muito sem graça de falar, então, você tá me indicando, mas você não me segue. Aí eu fico sem graça, não sei o que faço. Mas eu acho que você deve falar com ela, então. Te dar um toque? Eu acho que você deve dar um toque. Como é que ela pode recomendar um restaurante onde ela não come? Pois um filme é. Que ela não viu? Que a gente sabe um livro que ela não leu? Faz isso. Uma pessoa que ela não segue, não é? É verdade. Eu acho que você tem que falar com ela. Você segue ela, a pessoa? Sigo, é amigo. Amigo. Você sabe o que pode ter acontecido? Então agora eu vou fazer a advogada... Vai ver, esqueceu, né, também. Às vezes, eu não sei o que acontece. Às vezes, já aconteceu de repente uma pessoa que eu sempre segui, quando eu vou ver, não tô seguindo mais. E tem gente que é tão citada também pela nossa timeline que às vezes a gente acha que tá seguindo, né? É, então, pode ser. É o todos retuita. É todos retuita. É o contrário de RTTR. É. Daí ele vem aqui, o Charlie Sheen era assim. É, não era. É. Não precisa. Ele bloqueou a Lele uma vez, o cara. Foi sem querer. Teve um quadro que elas gravaram, até acho que você indicou pra elas os vídeos, que era daquele... Como chamava? Do Scriptease. É. Isso. Aí todo mundo ficava xingando a Clara, e aí eu tinha que fazer um efeito de block. Então tinha que aparecer o block. Aí eu falei, da onde eu vou tirar um botão de block? Aí eu bloqueei a Lele, coloquei o botão. E não desbloqueou mais. E esqueceu. Não, hoje veio o Wilson com N no final, Wilson M. Um fofo, tu veio aqui falar comigo e tal. Ele falou assim, ah, com um livro, tá, pra dar um autógrafo. E você pode me desbloquear? Eu falei, gente, eu te bloqueei. Aí eu falei pra ele, sabe o quê? Desculpa, mas eu tenho alguns critérios completamente loucos. Às vezes eu acordo e falo assim, vou bloquear todo mundo que tá contando sonho. Aí eu vejo, eu sonhei, eu bloqueei. Eu também faço isso. São critérios loucos e flutuantes, que no dia seguinte eu já não acho mais importante. Não, eu nunca bloqueei. Aliás, eu acho que tinha que ter um botão de mute no Twitter. Tem. Porque tem gente que a gente não quer parar de seguir. Tem, não é nativo, mas tem o muter, que você pode emudecer a pessoa por uma semana, 15 dias, você só emudece quando ela tá falando um assunto. Gente, eu vou deixar tipo 3 pessoas na minha timeline com esse negócio. Nossa, só 3? Porque eu não aguento mais ninguém, mas aí, né? Clara tá em crise. Tem a Rosana, tem a Lelê, tem o Vitor e tem não sei quem só mais. O Ben Ludmer, que é seu amigo, e o Gustavo. E assim, e, né, assim, só,
só, né? E só. Feia. E feia. Não, então eu acho que assim, Clara tá quase migrando. Você quer sair? Ele tá com vergonha. Ah, tá com vergonha? Você quer ele descer? Ele também começou a ficar roxo. Você quer descer? Ele quer descer. Eu acho que você podia migrar pro Google Plus, que tem o círculo. Então você faz só uma rodinha. E põe não lá, gostei tipo, do Google Plus. Eu ainda não achei. É que eu acho que eu não gosto de redes sociais mais. Aquele raio caiu, redes sociais, socializava, mas não mais. Não sei, eu acho que eu não quero mais brincar. Você não quer mais socializar, você não acredita mais no ser humano, você não quer mais nada. Não. Olha, Clara em crise. Então, por favor, se você quiser ajudar a Clara em crise, entre em contato com ela. Entra no avião. Exatamente. Tente convencer, então, desafio. Tente convencer Clara Verbuch de que a rede social é um lugar bonito, de que o ser humano ainda vale a pena e de que a vida dela ela é totalmente descrente. É, por favor, ajuda. Tô com saudade de quando o Twitter era divertido. Oh, não chora. Não. Eu dei uma cabeçada. Não. A gente deu uma cabeça. A gente vai morrer aqui. Vai ter uma dema. Olha, nós grudamos gente, agora. Gente, eu só queria fazer uma declaração de amor. Eu amo tanto a Rosana. Eu amo a Clara. Oh. Eu adoro a Clara. A Clara é uma coisa linda. Eu não sei como alguém pode... Olha, quem não gosta da Clara não conhece Clara. É só isso que eu posso dizer pra você, tá bom? Cara...